E a Autoridade Reguladora para a Comunicação Social também posicionou-se em relação ao ambiente de crispação que se instalou envolvendo órgãos de comunicação social e a Justiça. A ARC manifestou a sua preocupação com o registro de ocorrências que podem constituir ou que podem contribuir para a degradação do ambiente de liberdade da imprensa. Em comunicado, o Conselho Regulador da ARC diz que acompanha com bastante preocupação a ocorrência de situações que denotam uma degradação do ambiente propício ao exercício do jornalismo, sublinhando que, em pouco mais de seis meses, tenham ocorrido vários episódios que frontalmente concorrem para a degradação do ambiente da liberdade de imprensa. A ARC diz que estes episódios constituem indícios gravosos que perigam o salutar ambiente da liberdade e do exercício de um jornalismo. Cujos condicionalismos são os previstos na lei, pelo que repudia qualquer atuação que possa concorrer para a perturbação do ambiente propício ao exercício da liberdade de imprensa e do direito de informar nos termos da lei. A ARC insta os órgãos de comunicação e jornalistas. A serem fiéis cumpridores da lei e dos preceitos ético-deontológicos que norteiam a prática jornalística, designadamente em matéria de respeito pela dignidade da pessoa.